If I was a question, would you be my answer? If I was the music, would you be the dancer? If I was the student, would you be the teacher? If I was the sinner, would you be the preacher? Would you be my... Was the done, the done, done? I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. Was the done, the done, done? I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. Feeling like a digit in a system, just another stupid number, I don't know, no, no. Everything is twisted, I can feel it. It's another stupid summer where it's cold, cold, cold. And we could do it on our own. Head up to a place where maybe no one goes. In a rocket full of liquor, in a Polaroid for pictures. Baby, you should stop me before I lose control. How imperfect a person am I? Go through your purse and put on your disguise. You see the stars, but they just see the skies. And you see my scars, what do they see? If I was a question, would you be my answer? If I was the music, would you be the dancer? If I was the student, would you be the teacher? If I was the sinner, would you be the preacher? Would you be my... Was the done, the done, done? I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. Done. I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. And it done, it done, done. We still got a lot of shit to learn, just admit it. And it done, it done, done. We still got a lot of shit to learn, don't you get it? Got your finger on the trigger and you aiming at the mirror. Don't you shoot, that ain't you, nah. Cause on the outside you pretending, but you hurting in the inner. What's the truth? What's the truth now? How imperfect a person am I? Go through your purse and put on your disguise. You see the stars, but they just see the skies. And you see my scars, what do they see? If I was a question, would you be my answer? If I was the music, would you be the dancer? If I was the student, would you be the teacher? If I was the sinner, would you be the preacher? Would you be my... Done. I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. It's the done, the done, done. I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. If I was a question, would you be my answer? If I was the music, would you be the dancer? If I was the student, would you be the teacher? If I was the sinner, would you be the preacher? If I was a question, would you be my answer? If I was the music, would you be the dancer? If I was the student, would you be the teacher? If I was the sinner, would you be the preacher? Would you be my... It's the done, the done, done. I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. It's the done, the done, done. I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. Pessoal, bem-vindos a mais um episódio de Pokémon Liquid Crystal Zombie Lock. E no último episódio fomos destruídos quando entramos no ginásio do Shug. Ou seja, tive que fazer uma grinding. O Estrelado morreu, só que como vocês podem ver na layout, ele agora aparece como zombie. Pronto, treinei todos para nível 35, como puderam ver na grinding. Os movesets são os seguintes. E mesmo a equipa que mudou. Daí acabei por lhe dar Shadow Ball. Continua com Magic Leaf, Yawn e Ancient Powder. O Calhaus foi o único que esqueci-me por acaso. E ele era um mais overlevel, agora está normal. Está mais ou menos a um par. Com o mesmo moveset, dei-lhe Strength porque podemos precisar. Not Cool. O nosso mod é 70 Cruel. É muito bom. Está a nível, pronto, 35 com Poison Sting, Super Sonic Acid e Surf. Dele Surf ele não aprendeu, tirando o ácido não aprendeu nada de novo. Pode ser que venha a aprender Sludge Bomb por aí. E depois vê-se. Icarus, nosso Meowth. Havia um espaço livre e era o único tipo que não tínhamos na equipa. Então decidi pegar nele e pus, ele é tímido. Opa, é tímido. Mesmo assim tem um ataque maior que Special Attack. A gente assim, acho que ele aprende Thunderbolt e tal. Mete-se um Thunderbolt no Icarus. Temos o André Palma, com Chlorophyll, Sassy. E
Nível 35 com Confusion, Hypnosis, Reflect e Leech Seed. Substitui a Weed que faleceu. Temos o Gajil com Thundershock, Thunderwave, Sonic Boom e Spark. Evoluiu durante a Grinding. É Jolly Nature, mas chorante. Não interessa. Pronto, acho que já estamos prontos para defrontar o Shucky. O Shucky. E acho que na frente vai o André Palma, porque ele é super eficaz contra esses morcões todos. Sendo assim, tá ali. E que é, moço? Tens nível 30. Confusion, moço. Nem chegamos a evoluir o nosso Pachom para Machoc. Olha, isto aqui, como é que temos que fazer? É assim? E já fiz bosta, não já? Temos que agora usar uma Super Pachom. E temos que ir comprar mais umas, para caso. Bate! Ante! E vamos ter que sair daqui porque já se fez bosta. Não é normal neste canal a gente fazer asneira. E não há aqui nada para comprar super pressões. Não me apetece ir ao Olivine. Nope! Ali está o Suicune, ficas para depois. É muito simpático ver-te aí. Assim? Ixinha! Que gênio. Bem, vamos gravar aqui e esperar um bocadinho, mas pronto. Vamos lá. Então te chegaste até aqui, miúdo. Deixa-me dizer-te, és duro. Os pokémons vão esmagar pedras e dar cabo dos teus ossos. Olha para isto. Ah! O que é que ele fez? Estás com medo agora? Hã? Então, isto não tem nada a ver com os meus pokémons, é verdade. Vamos lá, temos de lutar. Ah bem, moço. Oh, moço. Olha que sprite engraçado. Começas com um Poliwrath, ou seja, eu tenho nível 38. Só por teres acertado o Dynamic Punch, dou-te parabéns. Olha, dois Dynamic Punches seguidos. Ai. Pusemos o Reflect. Eu por acaso deixei o Reflect apenas para esta batalha, mas pronto, ele tem Surf. Critical Hit. Não é mau. Primeape. Mantemos e antes que aconteça a asneira. Pronto, Rage não faz muito. Não devemos de... Acho que não conseguimos matar logo à primeira. Pronto, é preciso dois hits. Ele está a acumular a Rage dele. Agora já vai fazer mais. Pronto, ainda conseguimos. Vamos lá. Estamos um bocado under level. Eu achava que já íamos ficar até a par ou um bocado acima. Hã? Só tens dois pokémons? Claro que perdeste, és burro. O que é que só tem dois? Qual a ideia de ginásio? Que só tem... Não, tinhas mais ou não tinhas? Não interessa. Que estúpido. Já posso usar Fly? Eu não tenho Fly, moço. És burro. Olha, dás-me Dynamic Punch. Deixa eu ver se ele aqui é como... Dynamic Punch. Pô, tem 50... Como é que tu consegues acertar um ataque com 50 da accuracy? Ainda não recebemos Fly, portanto... Na vamos usar. E vamos lá ver este evento. Quero ir com quem? Olha, tu estás sempre a ir buscar coisas, portanto, tirar-te. Vamos com o Gajil na frente. Não, o Calhaus. O Calhaus está abaixo do nível dos outros. Assim ganha uns níveis. Pode ser que evolua para Golem, porque acho que aqui é por nível.
Olha, e aqui, o que é que tem? Ah? Pronto, evoluí nível 42. Descobrimos. Vamos lá ver, este Suicune. Ei, te saltou, não fujas! É lá, ele pula na água. Viram as gotinhas e tal. Olha o gajo outra vez. Kugan! Aquilo era o Suicune. Apenas vi um bocado, mas... Eu pensei ter visto o Suicune a correr pelas ondas. O Suicune é tão bonito e gracioso. Está bem. Moço, tu és mesmo estranho. Magnitude, nunca mais aprendemos o... Earthquake, também já está quase a chegar. Haunter... Opa, é perigoso irmos para aqui. Pro not cool. Moda-se, portanto temos de ter cuidado que ele... Surf! Por acaso até... Nós acabamos por perder a equipa, maior parte. Mas nem me importo, tipo, importo-me, porque tínhamos já aquela equipa já há algum tempo. Mas é bom também... mudamos e estamos a usar alguns pokémons que se calhar nunca íamos usar. Pelo menos... Por mim, eu acho que não iria usar a maior parte dos pokémons que aqui estão, a não ser que morresse, tipo assim, uma grande parte. És fantástico, Logan. Tá bem, olha. Vejo-te longe, ó filho. Ai. Ante. Não podemos ainda dar o fly a ninguém, por isso vamos ter que subir até aqui. Sai-me da frente. Também não temos repels, portanto vai ter que ser o Calhaus. É, é para o Calhaus ganhar níveis. Olha, também já chega. Apareceu-me também aqui alguns alguns treinadores que... Olha, tu mereces elevar aqui um Thundershock que cais para o lado. Tenta cruel, ainda vai mais depressa. Olha, vamos trocar e vamos logo Agile na frente, que é para não haver aqui problemas, não é? E Agile resolve. Ai. Espera, eu acho que nos estamos a enganar. Poké Gear. Map. Temos que subir pela direita, pronto. Vou ficar sem Thundershocks até chegarmos lá acima. Olha, tu... Sai. Shellder, sai. Eu acho que devíamos só ter enfrentado o Shuck a seguir, mas... Antes, já o defrontamos agora, não há problema nenhum. Deixaram-nos, não é? Se nos deixam, o que é que eles querem que a gente faça? Eu acho que apanhamos um Pokémon na Rota 40, mas agora também já não podíamos apanhar. Pronto. Chegamos a Olivine. Foi aqui que nos deram o Strength. Se eu não entrasse lá por acaso, nunca descobriria. Pronto, se tivesse falado com aquele já me estava a dizer. Axel. Pronto, dizes a mesma coisa. Eu vou lá subir lá acima e já tratamos disso. Tchururu. Preciso ter cuidado nestes buraquinhos. Agora cai-se por aqui. Vem-se por aqui. Ai, não lutamos. Pronto, passas. Passas a levar com um bocadinho de... André Palma! Confusão! Ai, nem dás luta, filho. Depois de derrotar o Shuck, isto é fácil. Ai. Ah, essa medicina vai curar o Enfi. Ah, olha, não te sintas ofendido. Mas o Enfi não recebe nada sem ser de mim. Mas era chapada. Enfi, como é que te estás a sentir? Palo, palo. Ah, tá bem.
Oh, estou tão aliviada. Isto é fantástico. Obrigado, obrigado. Agora vou voltar para o ginásio. Ih, caraças, estás a dar um bocado de glitch. Oh, filha. Hein? Oh, parece que o Pokémon da Light já está curada. Posso voltar para casa. Ah, foi bom conhecer-te, Kulgan. Se algum membro da equipa Saturno se meter à tua frente, podes dar cabo deles por mim. E que tal uma batalha rápida? Que tal? Por que não? Quagsire, bem, começamos um bocado para o mal. André Palma. Ao menos. Preciso ser espertos. André Palma. É lá, Ice Punch. Icarus, vamos lá ver como é que tu estás. Eu não uso Swagger porque não convém. Headbutt. Antes, já está tratado este. Electabuzz, vai calhaus! O Axel acho que conta como inimigo. Tua equipa tem toda a Ice Punch. Olha, já devíamos ter ido comprar. Coisa. Arcanine. Why not cool? Está a chover ainda por cima. Um Arcanine numa terra em que está sempre a chover. Pokémons de fogo aqui no Liquid Crystal muitas vezes, a não ser que estejas em batalhas tipo dentro de batalhas. Indoors, não dá de muito jeito. Shelgan. Não me lembro o tipo de Shelgan, mas aposto que tenho na cabeça que é de água. Portanto, vamos para o Gagil. Assim roda-se toda a gente. Ah, pronto. Já sei que é o Shelgan. Pode ser por aqui. Thunderwave. Não, tens crantes. Sonic Boom. Às vezes vai-se lá através de Sonic Boom. Dragon Dance. Ai de ti. Ah, ainda bem que ficaste paralyzed, senão já íamos à vida. Não falhas! Não pode falhar! Só fazes as neiras, está bem? Olha, ele já nos dá outspeed. Ah, quase. Hitmonlee. Eu li Hitmonlee. Pronto. Foi bué de rápido, mas... Ih, o teu Pokémon não te ama o suficiente. E ele bateu nele próprio, a mesma fraca de Sleep Powder. Já temos Yoni. Sim, pode-se trocar por aqui, acho que tem mais accuracy, portanto. Diverti-me, apesar de ter perdido. É melhor que estejas preparado para a próxima vez. Ah, quase que me esqueci, quero-te dar isto. Está bem. Red Flute. Ah, dá jeito porque depois tu... nós temos a oportunidade, eu sei disto, porque nós temos a oportunidade de apanhar a Latias. E passado um pouco, podemos apanhar o Latios. Na altura aquilo é, tem o Latios e a Latias e nós podemos escolher. E depois vê-se. Great Balls. 6. Será que já vale a pena comprar super poções? Não. 15 destas. E ainda estamos bem destes. Pronto. Acho que já podemos ir para... o ginásio de Olivine. Hã? Onde é que eu fui? Não é para ali, ó. O ginásio está aqui. Tá. Toda a gente quer lutar connosco hoje. Hã? Não penses que podes fugir assim de mim. Tenho treinado os meus pokémons tipo maluco. Tá bem. E acho que eles estão prontos para te derrotar. Tá bem, então. Qual é a minha habilidade? Só para ter certeza. Sturdy. Está bem. Ah, oh, filho, és um bocado para burro. Vai, a sério que vais ficar a fazer recover. Umbreon. Já ia para um de fighting, mas já não temos ninguém de fighting. Umbreon acho que costuma... Vamos para o Calhaus. Ele é do mesmo nível que o Calhaus, tu...
Wish, vou-me passar contigo. Pam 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 pam. Pam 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 pam. Fica a dormir. Fica mais um turno. Filha da mãe. Acho bem. Estou aqui a acelerar, mas é porque eu passo-me com estas partes. Lapras. Lapras é água e gelo. Água e gelo, água e gelo, água e gelo. Pronto, vai-se para o gajilo que ele trata bem destas partes. Pronto, ficaste paralyzed logo ao início. Dá, é bom. Um surf tirou assim tanto. Fica paralyzed. Pronto. Às vezes temos que falar para eles, que senão. Ah, isto é Perish Song. Se quiseres também sei jogar a isso. Olha, surf. Pronto, temos uma boa special defense. Sai-me da frente, Lapras. Vamos para o Icarus. Oh, estava a ver se dava tipo. Não, Icarus, foge. Eu ainda não vi nenhum ataque de Ice dele. Pam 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 pam. Lava Cookie. Já não tens mais nenhum Pokémon, pois não. Ele foi mesmo burro. A sério. Ah, não existe nenhuma hipótese que isto volte a acontecer. É impossível, pá. Uma coisa, não sei o que é que hei de fazer mais para derrotar. Eu sei o que é que tu vais fazer, mas não sei. Tipo, coisa. Pronto, vamos carregar a vida que isto já cansa e vamos lá defrontar a porcaria do outro ginásio. Antes que... Será que devemos fazer grinding? Vamos ver. Ah, isto é logo direto. Não me destruas. Ela é elétrico, certo? Portanto, calhaus. Obrigado pela tua ajuda lá na Lighthouse. Mas isto é diferente. Deixa-me introduzir-me. Eu sou a Jasmine. Ai, é Steel. Porquê é que eu sempre penso que ela é elétrica? É por causa que está associada ao Enforce, mas... Esqueçam lá. Conheces o tipo de Steel? É um tipo que foi descoberto recentemente. Vamos começar. Ah pá, é igual. É igual a começar com o... Olha, ó. Estamos overlevel. Overlevel. Estamos underlevel, mas não há problema nenhum. Porque o Calhaus é super eficaz contra isto. Ainda por cima, Magnemite... Ele é vezes 4, então estamos à vontade. Steelix. Steelix é que já vai ser um bocado mais difícil, mas Steelix acho que é o ace dela. 41 e nós já 35. Olha aí, baixar defesas. Esta parte é acelerar porque... Pronto. Último, magnitude. É para acabar logo em 9. Tu podes daí dar um 10 só para a brincadeira. Eu acho que temos de trocar Magneton. Magneton é special fogo. Mandaste-me a dar a baixar a defesa. Magnitude 9 vezes 4, pode estar a nível 40, mas acho que isso não importa, pá. Não importa.
Um episódio, dois ginásios, pá! E calhar aos nível 36. Chega, fácil. Fácil. Pum, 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 pontos de pum, pontos de pum, pontos de pum, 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 pontos de pum. És um treinador. Melhora. Tanto na tua capacidade como... Tá bem, olha, não interessa. Dá-me o crachá. Tá bem. Toma isto também. Iron Tail. És fraca. Sinceramente. És fraca. E agora não sei para onde é que a gente tem que ir, mas também... Não interessa. Conseguimos um episódio bem sucedido. Tem pouca coisa. Não morreu ninguém. Derrotamos dois líderes de ginásio. E a equipa parece estar tipo sólida e o caraças. E não sei porque olho-se para esta equipa e consigo ficar satisfeito a olhar para esta equipa. Sou capaz de ter uma pequena grinding só para estarmos ao nível de só para estarmos mais ou menos ao nível dela. Deixo alguns pokémons a nível 38, sendo que no máximo vou ter um ou dois a nível 41 como o Steelix. Mas obrigado por assistirem. Deixem um gosto se tiverem apreciado. Daqui Coolen Red Fox. E tchau, pessoal.